Mais uma bereta pra ti aí, fã de Airsoft, fã de bereta, Full Metal, só que dessa vez toda cromada, classicona PT92, hein? Top demais, todo aquele esquema, metal, travas ambidestra, ação simples e dupla, blowback absurdo, ajuste roll-up, se liga, ó. Enorme esse blowback para aberta quando dá sem munição, pra tu que conhece QGK, essa linha tá famosaça, se liga.